Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fez lo, e Jhon's Aniversário. Parabéns Jhon. Feliz Aniversário Jhon. Me passamos de vida, Jhon. Feliz Aniversário Jhon. Feliz aniversario, Jhon. Espero que você comece a disfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Jhon. Deseando feliz aniversario, abanando o meu rabinho. E que todos os sonhos em realidade. Breaking news. E o aniversário do Jhon de novo? Como assim? Parece que foi ontem? Fiquem ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz saber o amigo Jhon. Feliz aniversário, Jhon. Feliz aniversário, Jhon. Você pode me ajudar a fazer a festa do Jhon? Feliz aniversário, Jhon. Feliz aniversário, Jhon. Ok, você pode falar? Por favor. Assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa do Jhon. Lambejos.